Sejam bem-vindos ao canal, gatinhos! Apenas desista, meu bem. Você está preso comigo para sempre. Você agora é só meu. Mãos ao alto, Dominique. Você está sendo acusado de sequestrar Jaden e Wally e de agressão física e psicológica. Tudo o que fizer ou disser pode ser e será usado contra você no tribunal. Você não tem onde ficar? Não, eu morava com ele. Bom dia, Sage. O que foi? Você quer cuidar do Jaden até ele se recuperar? Ok. Jaden, este é o Dr. Sage. Você está aos cuidados dele até se recuperar. Como você sabe que ele não vai me sequestrar? Não se preocupe, Jaden. O Dr. Sage é meu irmão. Não se parecem. É, mas somos irmãos. Então, ficamos parados na porta de entrada? Bom dia, Sr. Sage. Certo, Sr. Sage. Por favor, me acompanhe, Sr. Jaden. Acho que agora estou apresentável. Eu quero sair para tomar um ar fresco. O que foi? Obrigado pelo almoço. Então, você não fala? Você é mudo? Desculpa, deve ser um assunto delicado pra você. Você quer que eu conte sobre mim? Bom, então... Bem, eu era apenas um estudante de design gráfico. Eu tinha acabado de me mudar para mais perto da faculdade. Eu apenas queria um café para me manter acordado. Mas eu acabei conhecendo o Dominic. Com licença! Ah, oi! Eu quero um café extra forte com muito açúcar. Para já, meu doce! E ele me passou o número dele. Eu era novo na área, seria legal fazer amigos. No começo eu tava de boa, eu tinha um novo amigo, o Dominic, que era bem legal. Mas depois de um tempo eu comecei a perceber que ele não queria amizade. Veio com essa roupa para combinar comigo? Não, foi só uma coincidência. Não precisa esconder a verdade, amor. Mas eu não... Quer ser meu namorado? Eu acho que eu não sou gay. Está me rejeitando, Jaden? É. Não se preocupe, Jaden. Esses meus sentimentos são bobos. Como eu pude pensar que você ia gostar de alguém tão horrível como eu? Eu sou feio, não sou? Eu me visto horrivelmente, eu não mereço o seu amor. Mas você pode pelo menos ter um jantar comigo, se isso não te der enjoo, óbvio. Tudo bem. Depois do jantar, ele me sequestrou, me jogou no porão e fez várias coisas bizarras comigo. Mas tá tudo bem, ele não me machucou realmente, eu avisei isso ao seu irmão.
Eu não acho que ele seja alguém ruim, eu só acho que ele precisa de ajuda psicológica. Eu fiz esse corte sem querer. Não se preocupe. Você realmente não pode falar? Ele tá o dia todo no quarto. Não é culpa sua, só que isso é um assunto muito delicado para ele. O que aconteceu com ele? O Sage era cantor e dançarino. Ele era o melhor. Meu irmão se apaixonou por sua maquiadora. Ela era uma alfa muito bonita, e ele estava se apaixonando pela primeira vez. Meu irmão estava cegamente apaixonado por ela. Mas infelizmente, meu irmão era muito manipulável, o que fazia pessoas boas serem más com ele. Ela aproveitou da ingenuidade dele e em seguida roubou a felicidade dele. Ela exigia dele o melhor, mesmo que não fosse capaz de fazer. Desse jeito, você nunca vai ser reconhecido mundialmente. Minha garganta tá doendo. Por favor, eu preciso de uma pausa. A sua voz é horrível. Parece mais de uma garotinha cantando. Ok, eu vou tentar de novo. Ela obrigou ele a mudar. Eu avisei para ele acabar com aquilo de uma vez, mas ele não me escutou. Ele era uma pessoa completamente diferente para seu público. Não era mais seu estilo, não era mais sua melodia. E não era mais sua voz. Ele tentou cantar como a Adeline ensinou a ele. Mas ele acabou com um sério problema nas cordas vocais. Ele não conseguia mais cantar. O público ficou com raiva do que estava acontecendo. Eles não pagavam para ver aquilo. Tudo o que ele tinha foi arruinado. Ele já estava com a garganta inflamada e na hora do show acabou que agravou sérios problemas na hora da fala. E a namorada dele fugiu no mesmo dia. E desde então ele nunca mais falou nada. Você tá bem? Você quer que eu te siga? Certo, vamos. Aqui tem tanta luz. Tá calor, né? Eu preciso arrumar um emprego. Claro, eu preciso de um designer gráfico e como você não terminou a faculdade, vai ganhar como menor. E quanto é isso? O suficiente. Mais uma perguntinha. Você é homem ou mulher? Eu só revelo isso pra quem quer me pegar. Você quer me pegar? Então, você já ficou? Por que estamos em uma loja de roupas, hein? Você vai ir a um evento hoje à noite. E quer que eu vá junto? Você gosta do meu cabelo? Sim. E a minha voz? Eu acho sua voz muito fofa. Você gosta de mim? Eu gosto sim.
Oi, Jaden. Me desculpe pelo que eu fiz. Nesse tempo eu estive prestando serviços comunitários. E o policial que estava me vigiando era o Kate. Ele sim é um homem de verdade. Jaden, seu sofrimento e modo de agir me abriram novas visões. Eu me sentia ofendido com isso. É, sério? Eu não sei, eu não sinto nada. E o que, que você sente com isso? Calor. Isso é bom. O que significa? Que você tá tímida, ou que você gosta de mim. O que devia fazer com relação a isso? Me beijar. Olá, Sr. Kate. Está se comportando, Dominique? Tudo por você. Muito bem. Namora comigo? Não. Sim! Aprenda a se controlar, Dominique. Porque eu sou o único que deve ficar triste. Você é triste porque consome muito, é ambicioso demais. A felicidade está na paz própria quando o seu ser está satisfeito com suas ações. Por que acha que eu sou assim? Eu pensei que era feliz o tempo todo por causa da sua aparência. Você é fofo, não ia agir como um maníaco. Ah, já me disseram isso. Que tal? Eu vou a um encontro com você. Eu pensei que já estávamos. Não, eu só te trouxe para ver como você se comportava em público, para poder te chamar para um encontro. Isso me ofendeu. Você tem um bom corpo. Certo. O que tá acontecendo? Depois da festa, os garotos vieram dormir na cama e você devia dormir no sofá. Não sei o que tá fazendo aqui no chão comigo. Desculpa. Nah, de boa. Tô acostumado. Os meliantes fazem umas coisas loucas. Por favor, não me conte. Estou fazendo comida, garotos. Vão tomar banho. Se você for um bom garoto, te dou sobremesa. Quem come sobremesa no café da manhã? Não é de manhã, docinho. É meio-dia. Certo. Obviamente. O que estão fazendo aqui? Só vamos ver como vai ser as coisas. Onde está o Sage? Ah, no quarto com o novo namorado dele. Caraca, o papai é louco, é mesmo? Esse garoto aí é seu namorado, é? Sim! Não. Você devia cuidar bem dele. Não queremos que aconteça como da última vez. O que aconteceu? O ex dele que terminou. Porque ele não dava atenção suficiente. Ah, meu trabalho ocupa muito meu tempo. Só olhar para você já é o suficiente. Se eu pudesse, faria tudo para te ver feliz. E qual é seu nome, jovenzinho? Dominique. E você é um ômega? O que você tá fazendo com meu filho? O senhor foi grosseiro ao entrar sem bater a porta. Bem, desculpa. Eu só queria ver se o meu filho tava bem. Ele está, senhor. Aliás, me chamo Jaden. E o senhor? O meu nome é Miles Hawkers.
E qual a sua intenção com meu filho? Qualquer uma que ele tenha comigo. Bom, garoto. Eu vou deixar vocês a sós. Uau, eu nunca vi alguém lidar tão bem com meu pai. Como que você conseguiu? Eu sou acostumado, minha irmã tinha muitos namorados mais velhos. Você nunca me falou da sua família. Não tenho muito, só tenho uma irmã e uma mãe. Só isso. Você não tem pai? Não que eu saiba. Ei, sabia que eu tô grávida? Eu chamei meus pais pra falar isso, e é melhor falar pra ele que a gente tá noiva, ou eles vão ficar bem bravos. Bem, na verdade você não precisa. Eu vou assumir a responsabilidade, não foi culpa sua. Mas eu não me lembro de... A praia, Jaden. Como você pode esquecer disso? Desculpa. Certo. Agora vamos. Você vai ser meu alfa, certo? Certo. Saigi, você pode cantar pra mim? Claro, mas em um lugar mais privado. Eu acho que não deu tempo. Qual o nome dele? Raiden. O que achou do nosso 100º encontro? Aqui é mais que o suficiente para eu te pedir em casamento. Nossos filhos serão lindos.